Olá, meus amigos, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje amanhecemos o dia aqui no meu pai, ó, já estamos aí tomando café, chegamos aqui, já tinha pamonha, ó, a gente nem imaginava que ia comer pamonha hoje, tá ali pamonha, pão de queijo, muita coisa boa. Então tá ali Toninho, bom dia, Toninho. Bom dia, meu povo, tudo bem? Tudo beleza? Beleza, agora tá melhor ainda, tô comendo uns pamonhas, pão de queijo. A gente vai pra... aqui na cozinha da Claudenô, da irmã Lude, né? Isso. Bom demais. Vamos muito bom. Aqui pra aqui, né? Bom dia, pai. Bom dia. Tudo bem, pessoal? Então, que bom, né? Ter Claudinha de volta aqui conosco aqui na roça. Isso muito é bom. Demais. É, compartilhar aí um dia bacana, coisa de roça pra vocês. Tá bom? É, o nosso trabalho é esse, né, Claudinha? É esse, pai. É divulgar as coisas das roças para o pessoal que está aí na cidade. Aí. Isso, compartilhar a natureza, né? A natureza, correto. É muito bom, pai. É isso aí. Bom dia, seu Antônio. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Joabe, bom dia. Tudo bem, Joabe? Olha aí, pessoal, pamuinha, ó. Da hora, a mãe fez, ó. Oi, mãe, bom dia. Bom dia, Claudinha. Bom dia, pessoal. Tudo bem, mãe? Tá tudo bem, graças a Deus, né? E mãe já amanhece nas panelas, é cedo, é? É, tô aqui preparando pra dar uma buchada, né? Ah, que maravilha. Tô comendo aqui um feijãozinho temperado. Coisa boa, hein, mãe? Boa. Vamos lá, né? Bom demais. Tá ali, pessoal, ó. Abraão tava ali. Tá aqui, conta causas aí pro Toninho. E ele não para não, né, Toninho? De falar? Gosta. Bom dia, Abraão. Tudo bem? Tá contando a história do cachorro aqui e dos gatos. Aqui. Foi. É, o cachorro sai correndo atrás dos gatos e ele fica olhando aí a bagaceira, né? Esses dias também os gatos lá embaixo, aquele amarelão. Meteram o pau naquele amarelinho mais pequeno, sabe? E eles dois veio correndo aqui pra cima. E você nem tirou? Eu? E aí, o pai tá deitado um pouquinho na rede, né, pai? Descansando. Era uma descansadinha, né, pessoal? Já trabalhei muito hoje. Já tirou leite, né, pai? Já tiramos leite, já cuidamos dos porcos, carneiro, galinha, galinha de pinho, galinha de cocar, né? E é assim, na roça tem serviço o tempo todo, né? É, amanhece o dia já na lida, né, pai? Isso, aí vocês chegaram aí, eu dou uma paradinha aqui. Dá uma descansada. Dá uma descansadinha aqui. É verdade. E botar os papos em dias, né? É verdade. E compartilhar com vocês aí, pessoal, o dia a dia da gente aqui na roça, como que é. Como vocês já sabem aí, muito bom, mas sempre nos vídeos aí aparece novidade. É isso mesmo. Novidade boa. Olha aí, pessoal, agora a mãe tá cortando um pernil, né, mãe? Que bom demais. E tá Luana nem apareceu aqui hoje. Bom dia, Luana. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Bom dia hoje. Tá ajudando mãe aí. Isso. Vou tirar a carne e deixar o ossinho pra cozinhar. O seu ossinho cozido é bom demais, hein, mãe? Bom. Que delícia.
Vixe, mãe, mas vai sentir uma falta de Luana agora, hein? Pois é, muita falta. Já tô sentindo, né, que ela foi a semana passada já pra lá, né? É. Aí hoje que ela veio na nossa, que é 8 e já era, né? Isso. Pega a carona com o Cláudio pra voltar pra casa dele. Já começa a faculdade, já começa os estágios. É, mas correria agora, né? Só correria, né? Mas se você quiser, eu tô por aqui. Isso aí. Dando pra mim, eu tô aqui. Já tá com uma ideia ali, na maior saca. Tava olhando aquilo, brincando de sol, não tá? Tá vendo do lado. Um sempre tem ciúme do outro, né? É. Mas ele tá no bem lá. Moisés tem bem ciúme de Joab e Joab dele, né? E tá os dois brincando lá, ó. Olha, pessoal, que lindezas. Os cocazinhos que eu mostrei pra vocês semana passada, como é que eles já estão grandinhos, ó. Estão lindos demais. E já tem até um maiorzinho, ó. Parece um lambuzinho. Eu acho engraçado que a galinha tá dando com os pequenininhos e o maiorzinho sai atrás, né? Pois não é? É bonitinho, não é? Sim. A galinha tá fazendo pose pra câmera. E aí tá todo mundo conversando, ó. Seu Antônio, Toninho e pai. Olha aí, pessoal, ó, os dois brincando. Vocês estão levando pra onde essa terra? Não, precisa não. Vou fazer o quê? Ó como é que tá a cabeça do Joab, ó, tá só a terra. Olha a cor dessa roupa, Joab. Meu pai. Olha, pessoal, os pezinhos de suculenta de mãe, como é que estão lindos. E esse aqui dá umas flores, ó. As rosinhas, tá vendo, Abraão? É, a Jotina ficou encantada quando era vinha. Que? Oi, amor. Tá vendo? Desse aqui também, né, Abraão? Oi, Joab. É lindo, não é, Joab? A florzinha, ó. Essas folhas dessa suculenta aqui é mais grossa, assim, das folhas, mas essa daqui não. É de quem, Joab? Minha. Sua, é da vovó. Foi a diretora que deu pra minha mãe quando ela foi. Eles gostaram do coragem? É bonito, não é? Ah, este aqui minha mãe plantou umas suculentas. Já tá nascendo aqui, ó. Tá nascendo, Abraão. Olha, pessoal, essas abóboras que o pai colheu aqui da roça mesmo. E como tá bonitas, viu? Dessa é bem sequinha também. Bem grande, ó. Isso aqui já são mais pequenas. Bom demais. Olha, pessoal, ó. Eita, mas isso aqui tá bom, viu? Goiabinha da hora, hein, Joab? É bom, não é, mãe? Não. É uma delícia. É. Você gosta também? Aham. Uhum. Olha aí, ó. Goiaba sadiazinha, Joab, ó. E bem docinha. Então, pessoal, demos uma pausa ali e vemos tirar goiaba, ó. Tem muitos pés de goiaba aqui no meu pai, então tá bem carregado. A gente já tirou até, ó. Olha aí. Já tem muita goiaba aí pra fazer suco. Seu Antônio tá aqui também, ó. Deliciando as goiabas, bom demais. Joab. Abraão, Toninho. É isso aí, meu povo. Estamos agora aqui na Granja das Goiabas aqui. Dá um pouco pra nós, um pouco pra dona Nazinha, né? Esse goiaba aqui pra um suco especial. Faz, bem bom demais. Cremoso, gostoso, bom demais. Bem geladinho. Maravilhoso, muito bom. Estamos aqui, vamos lá. O negócio aqui é as abelhas. Da outra vez eu levei uma picada de uma Europa aqui. Tá cheio de abelha, Toninho. Dois, o dedão dessa grossura. Olha, pessoal, isso aqui como tá carregado. Mas como é que tá aqui? Tá lotado, hein, Toninho? Olha. Tá lotado, cheio demais, hein? Maravilhoso, hein? Uma benção, hein? Tá isso aqui no quintal de casa? Bom demais. Olha aqui, chega a tá amarelo. E as abelhas estão em cima. Então, mas tem que ter cuidado com as abelhas, Toninho. Tem que saber se tirar ali, daquela... Ali em cima, ó. Olha lá, pessoal, ó. As goiabas bonitas. Grande, hein? Grande. O sol tá alta. Vamos tirar agora. Olha aí, pessoal, ó. Toninho tirou, ó. Uma caixona de goiaba. Olha que maravilha. Eu também tirei um monte. E Joab e Abraão, não foi, Abraão? É, eu que sou um homem, eu subo lá em cima, eu fico lá em cima. E tira tudo lá de cima. Lá de cima eu tiro e falo, seu Antônio, tá mais goiaba. Eu baixo a mão, ele pega, volta na casa. É, coisa boa, Abraão. Seu Antônio tá não pegando lá nos outros pés, Joab, eu falo, Joab, vem. Eu jogo na panelinha dele aí, fica, né? Todo contente, né, Joab? É. Olha que maravilha. As irmãs. As irmãs Nazinha, como é que eles estão? As irmãs, falei.
Ele fala Ismã, né? É, tá. Olha aí, pessoal, ó. Joab, pai, na rede. É isso aí, gente. Tamo aqui. Bom demais. Bom. Né, vô? Melhor agora que esse menininho de vô aqui, gente. Tá mais vô aqui, não tá? Então, pessoal, o almoço de mãe ficou pronto, ó. Um peixinho aí, ó, ao molho. Uma delícia, né? Muito, muito bom mesmo o peixe. Aqui já tem um feijão de caldo temperado. Olha que delícia. Muito bom também. Aqui já tá o arroz. Aqui já tá uma carninha de porco, ó. Frita. Muito bom também. E aqui tá a buchada, pessoal, ó. Buchada de sol. Isso aqui é bom demais, viu? Olha aí, ó. Uma delícia também. Isso aqui com arrozinho. Nossa, mãe, é bom demais. E mãe vai fazer aqui também um... Pirão. Pirão, né, mãe? Isso. Vou colocar até uma água aqui, né? Isso. Tá muito gordo, vai fazer um pirãozinho. Pirão é bom demais. Bom. Pirão de galinha caipira, assim, de mocotó. Esse mocotó foi mãe mesmo que tratou, né? Foi. Temperou, fez de sol. Tem vídeo lá no canal, né? No canal. Isso. Cláudia Novo e Dana Rosa, pessoal. Tem mãe organizando tudo aí. Né, Claudinha? Isso, é bom demais, mãe. Nossa. Essa borboleta tá aqui, pessoal, desde manhã. Muito linda. Esses dias na casa eu sou uma borboleta que era só amarela. Foi? É bonita, né, Abrão? Uhum. A cor dela é muito bonita. Parece que é pintada a pincel. A mãe começou a fazer o pirão agora, não foi, mãe? O pirão, mãe, coloca o caldo, né, em outra panela, no fogo, e coloca a farinha e deixa cozinhar, não é isso? Isso. Fica bom demais. Aí. Tem que fazer, não pode parar pra não pilotar, né? É verdade, mãe. Olha aí, pessoal, o Joab já começou a almoçar, ó. Tá comendo pirão, carne de porco, buchada, arroz, feijão, né, Joab? Tá bom aí, hein, meu filho? É. É uma delícia, não é? É a tripa. É. Tá bom, Joab? Uma delícia, não é? Você vai comer onde? Mas seu pai já tá vindo pra cá? E aqui tá Joab, seu Antônio e Abraão almoçando. Não é bom? Tá pai almoçando. Muito bom, pessoal. Ixi, pai. Bom demais isso aqui, viu? É bom, viu, né, pai? É bom. Muito bom mesmo. E aí já tá o Toninho também, né, Toninho? É isso aí, meu povo. Estamos aqui, ó. Tá bom, não tá? Nossa. Ó, pimentinha da irmã Lúcia aqui, ó. Fica bom demais, viu? Bota aqui, ó. No pirão, hein? No pirão. E o pirão aqui tá divino, viu? Tá bom, tá? Maravilhoso, muito bom. Você vê aqui da pimenta também? Só o mini buiado, bom demais, gente. Já comi duas vezes, repeti duas vezes já, só a buchada. Você tá muito bom. Deixa eu passei aqui pra comer carrinho de fogo, que eu dei oi nela ali, só. Tá muito bom. Tá também. E olha quem chegou aqui, pessoal, a chuva. Olha que bênção. Nossa, subiu um cheirinho de terra molhado, mas é bom demais, viu? Olha aí, pessoal, e depois de um delicioso almoço, ainda tem um docinho de goiaba, ó. Docinho natural aqui que mãe fez. Uma delícia, hein? Bom demais. Então, pessoal, finalizando aqui mais um vídeo com vocês, né? Foi um dia muito bom. Veio eu, Toninho, seu Antônio, Joab. Passamos o dia aqui com meus pais, né? Chegamos aqui cedo, agora já tá no finalzinho da tarde. Estamos retornando pra casa, né? Então, foi bom demais. E só agradecer a cada um de vocês, viu? Que está sempre nos acompanhando e passando esses momentos aqui conosco. Agradecemos de coração. Já desejamos aí tudo de bom para vocês. Deus abençoe a vida de cada um. Eu peço também, se você assistiu nosso vídeo, gostou, deixa aí um joinha ou compartilhe com o pessoal da sua família, com um amigo. Isso ajuda bastante a gente aqui. O YouTube reconhece nossos vídeos, está sendo bem aceitos. E recomenda para mais pessoas, né? Então, cada vez a gente vai chegando mais longe. Então, pessoal, um super abraço aí para vocês e até um próximo vídeo, viu? Logo a gente está de volta. Tchau, meus amigos!